Se vira, Nara. Nara, você é a noiva do Zeca. Você tem que me ajudar, dona Hélia. Ou o quê? Nada. Mas eu vou começar a fazer as coisas do meu jeito. E você pode não gostar. Mas, Nara, cuida da sua vida, que eu cuido da minha, tá bom? Essa também não dá sossego, meu Deus. Você tá muito estranha de uns dias pra cá, Hélia. Aconteceu alguma coisa? Não, só... meu mundo que tá caindo. Voltei. Ai, Lima. O que você quer de mim agora, meu Deus, depois de todo esse tempo?